galera, tudo bem? Então, eu não sei se vai ser Oi. assim. Fala, Deixa galera, eu falar mas oi tá bom, oi. para as pessoas, né? Ela já falou oi. Ou aliens, ou animais Então, de gente, estimação. como a gente prometeu no vídeo... Anterior. Quantos minutos passaram? Não sei. E eu não sei se esse vídeo vai ao ar antes ou depois, porque eu não sei se funciona o que a gente tá fazendo. Porque a gente tá gravando sem... Ó, daí depois vocês vão sem deixar vídeo, assim. O aqui vídeo nos ainda tá comentários. postando. Deu certo ou não? Não, é que não eles tem vão ter que comentários. adivinhar. Não tem comentários. Ah, que pena. Então, gente, hoje vamos queimar vários papéis. Mas, gente, Uma lembrando, a gente é muito idiota. Pula fogueira. Deixa, pula fogueira, não faça isso em casa. Cuidado, para Tá bom? não queimar. A gente é bem Porque idiota essa mesmo. fogueira já queimou. Então, tipo, não faça isso em casa. A gente é burra, muito burra. Principalmente a... Não, eu já fiz essa piada no outro vídeo, continua. Que faz, eu acho que 3 minutos atrás. Ou 2. Mais ou menos, 3. Ah, mas bota fogo em tudo logo, por favor, tá? Quero ver isso. Pera, antes eu vou Sentar pegar nessa um cadeira papel. aqui, né? Pode sentar, senta. Estou sentada. Sinta-se em casa. Eu tô na casa do meu pai, não na minha, mas ok. Sinta-se em casa. Estou... Aí eu vou fazer ali dentro. porque... Se eu me distrair às vezes é porque eu sou meio distraída. Eu também sou. A Esther, às vezes, eu tenho que perguntar umas 30 vezes pra ela. Aí é aqui, ó. Aqui. Agora eu coloco ali. E ela vai passar pra outros papéis. Fogo. Aí junta tudo ali. Ó, coloca esse papel junto aqui também. Esse aqui eu já tô pegando. Calma aí. Vou colocar nisso. Eu tô segurando aqui esse papel, hein, gente. Aqui. Já tá com fogo. Vou colocar ali. E vai ficar assim a nossa fogueirinha. Olha que legal. É uma Se a fogueira gente bem tivesse legal. marshmallow aqui, a gente pegava Ia ser isso. bem legal. Então, gente, esse foi o tutorial de como acender uma fogueira em casa. Deixa o like. Não acenda isso em casa. Não, por favor. A gente é idiota. Ah, se os seus pais quiserem queimar, sabe aquele trocinho que espeta, sabe? Tipo de pinheiro ali, ó. Tá vendo aquele pinheiro? Ó. Não faça isso. Tem um trocinho ali, ó. Esses trocinhos A gente aí, já esquentou. e daí, só que queima mais rápido. Se o seu pai ou sua mãe, seus responsáveis, quiserem fazer isso, Eu acho que Aí, depois a gente vai fazer mais um vídeo, só que Parece maior, carvão isso gente. daqui. Só que maior ainda. Parece Nossa, muito fogueira. carvão. Ali. Parece mesmo. A gente pode fazer outro vídeo maior mesmo. Eu vou pegar várias folhas de papel, não vou pegar só 5. Dessa vez eu vou pegar umas 10. Dessa vez eu pego 10. 10. 10. Olha, ainda tem. Tá no tapete, Sara. Ai, apagou. Ainda Graças bem, ao né? Deus. Porque, né? Agora eu Olha, vou tá pegar mais tudo papel com pra gente fazer fumaça mais. aqui. E a Esther vai fazer Eu mais. vou pegar mais papel. Pega. Olha. Vamos esperar aqui a Esther, né? Olhando aqui. Se vocês quiserem ver meu rosto, deixa like. Como eu já disse, vocês já viram na fotinho, mas eu estou fazendo uma careta que não é muito legal. Consigo fazer uma cara de porco. 10, melhor ainda. Me É. ajuda a contar, né, querida? Não Vamos lá. Uma. Pega aí. Vamos. 2. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. E mais? E 10. Nossa, deu 10 certinho. Ué, você contou ali? Então tá. Vamos botar aqui no tapete, ó. No tapete. O tapete já tá todo A gente já apagado vai colocar mesmo. aqui, ó. Vamos colocar ali mesmo. Tudo Mas certo. antes eu vou queimar, viu? Eu vou pegar esse daqui pra queimar. Você tem que escolher um papel pra você queimar isso. Não, só mostrei por você mesmo. Que bom. Ai,
guarda, a gente só tem 11 e 8 anos. Oh, Jesus amado, pelo amor de Deus. 8 e 11 anos, Esther. Fala a sua idade primeiro porque você é mais nova, entendeu? Não 11 e 8. Porque fica estranho. Eu tenho isso na minha cabeça, de que fica estranho. O papel vai sair voando, Esther. É melhor você acender logo isso daí. Já acendeu? Não. Ah, já acendeu. Já tá ótimo, Esther. Coloca nas outras, Esther. Ela não me ouve. Ali, coloca ali. Coloca nos outros. Isso, agora coloque mais um ali. Que é bastante, né? Oh, Deus. Acho que é bom você colocar em outro. Ela vai lá dentro colocar. Ó, o Toreto. Toreto! O pessoal tem que ver sua cara, olha aqui. Toreto, vem cá. Papai tá quase acordando. Ah, não. Toreto é bem grande. Ah, o vento aumenta o fogo, eu acho. Ó, Ah, legal. Oi, Esther. Que é? Eita, Que? fudeu. Não sei, eu tô aqui com a Sara. Já era, gente. Pegar folha e colocar ali. Eu tava sentado naquela cadeira. Sério, o cheiro tá muito ruim. Acho que é por isso que o nosso pai acordou. Por causa do cheiro. Isso. Quero super hoje. Em vez de esperar apagar logo, vou apagar com o chinelo. E olha, gente, vai virando pozinho, tipo cinza de cigarro. É legal. Nossa, depois, Olha aqui. se o nosso pai vier, ele vai nos matar. Né? Ele vai nos matar de qualquer jeito, certo? Mas você não pode colocar a culpa em mim, tá? Tá? É culpa de nós dois. Tá. Eu vou pegar mais papel. Muito. Ah, Esther, eu acho uma péssima ideia. 20. 20, por favor. Tá, pega logo, gente. 20 papéis. Ai, gente, meu Deus. Ó, passarinho. Às vezes tem uns pombos que vêm comer a comida do Toreto. Agora tá sem comida ali. Vocês já Vamos ver comeram. se tem 20. Vamos ver. Vai, mesma coisa de antes. 1, 2, 3, 4, 5. Desperdício de papel, gente. 6, Até 20 só, tá? tá. 7, Até 15. 20, 8. Você que resolveu, então vai ser isso. 9, 10, 11, 12. Vocês devem estar achando um saco isso, né? 13. Não tá. Fazer o quê? 14. 15. Pronto, chega. Não, Ah, não, eu não quero. Por favor. você já falou 20. Não. Então tá, pronto, guarda. Vamos guardar os papéis, porque ela realmente se tocou. Agora, olha ali o Vai Toreto. ficar queimando as coisas, Esther. Eita, pega. Porra. A gente não tá pegando fósforo. A gente tá pegando isqueiro. Ai, desculpa. Eu só não falei. ele que a gente não tá pegando fósforo. Tá. A gente tá gravando vídeo, É, a papai. gente não tá pegando fósforo. Olha o nosso pai aqui. Ele é Olha a muito cara bonito, dele. Muito, nossa. Nossa, que cheiro. Papai tá com cheiro. Ele vai nos matar. Sim. Isso daqui eu queimei aqui dentro e não sai mais. É impossível sair disso aqui. Tá, vamos. Me ajuda a arrumar? Claro. Bloquinhos de papel. Isso. Tem um que caiu no chão. Eu acho que a Esther pegou que caiu no chão. Olha aqui, papéis. Agora vamos ver. Não, cadê a esquerda? Ali. Ali atrás. São umas apenas pequenas meninas.
queimando coisas como papel e outras coisas. A gente fez várias experiências até ver que o papel ficava um tempinho acendendo. Ontem a gente fez isso. Coloca ali. Coloca. Ai, terra. Vamos. Sou uma péssima câmera, eu sei. Mas fazer o quê, né? Quando a gente tiver dinheiro, quando a gente virar modinha do YouTube, A gente nunca vai virar modinha no YouTube, Esther. a gente vai sim. Olha o estilo de mais vídeo que a coisa. gente marca, onde que a gente faz. Olha, gente, deixa eu dar uma ajudinha pro fogo. A ajudinha do fogo. A ajudinha do fogo aí na sua casa. Papai tá vindo aqui. Nossa, pai. Eita. Fecha isso logo. Tô no banheiro. Outra caixa. Ó, a gente tá uma lanterna. Ai, gente do céu. A gente trocou. Cadê? Papai vai vir aqui. Para de acender isso, Esther. Fecha essa tampa. Que é bem desagradável. Não faz isso, Esther. Vai virar um sabonete líquido. Ai, tudo bem. Só quero ver. Gente, era pra ser um vídeo fazendo uma fogueira. Todos felizes, cantando. Só que daí o papai descobriu. Então, É culpa dele, ó. Ele, viu? ai, que legal. Ele tá ali. Gente, vejam pra gente. Não, Não, ele não tá. com licença, deixa eu ver. Tá. Vamos ver pela janela. Não dá, eu acho. Não, isso é alto. Nenhum sinal dele por enquanto. Esther, você tá com medo? Eu com um pouco, que ele nos bate. Ele vai nos matar. Não vai deixar a gente enrolar os brigadeiros. Mas a gente. A gente vai ficar até umas 5 horas aqui, gente. Sim. Então dá pra gravar bastante vídeo. Que nem ontem dos vídeos da Esther dançando. Eu não quero segurar esse sabonete. Calminha. Isso era só o sabonete. Eu sei. E isso é só um isqueiro que mata pessoas. Será que ainda tá acesa a fogueira? Eu acho que sim. Vamos lá ver. Não. Vamos. Tá, só rapidinho. riscar um pouco. Deixa eu colocar o sabonete no lugar aqui. Vamos deixar aqui pra fingir que a gente não tem. Gente, a Esther já tá indo correndo. Eu tô indo com calma. Já apagou a fogueira? Já, infelizmente. Eu só queria um vídeo com uma fogueira. É pedir demais isso, Esther? Olha pra mim. É pedir demais um vídeo com uma fogueira. Não. Então, é que o papai... A continuação deixa pro próximo vídeo. Até mais. Vamos ficar aqui? Sim, até mais.